Gente, muito boa noite para você, meu amigo. Muito boa noite para você, minha amiga. Muito prazer. Meu nome é Denivaldo Oliveira, cinegrafista do Ilho Cândido. E nesse exato momento, a gente vai falar a respeito de um homicídio que aconteceu no bairro de Santo Agostinho. Na ocasião, um rapaz ele foi torturado e morto a tiros. As informações que ele foi assassinado em outro lugar e jogado nesse lugar que você vai ver a partir de agora. Coloca para mim, por favor, Duílio. As imagens são chocantes, viu, gente? Inclusive, moradores ali da região colocaram uma espécie de um lençol em cima do corpo dele. Mas esse rapaz, ele sofreu bastante, viu, gente? Sofreu bastante, inclusive, ele ficou despido, né? Todo nu. E um detalhe também importante, que ele estava ali da espécie com uma corda ali nos pés, né? Como vocês vão vendo nas imagens. A nossa equipe de reportagem leva para vocês essas informações a respeito de mais um homicídio que aconteceu aqui na cidade de Manaus, capital do Amazonas. As informações que tudo aconteceu, gente, ali no bairro de Santo Agostinho, na tarde desta quarta-feira, aqui na cidade de Manaus. No momento, tudo aconteceu ali na travessa 2, do bairro de Santo Agostinho, por trás ali do condomínio Vila Verde 2. No momento, foi chamado ali os profissionais ali da perícia criminal, bem como também o pessoal da delegacia especializada em homicídios e sequestros. Esse rapaz, ele foi assassinado a tiros ali no bairro de Santo Agostinho. As informações que supostamente ele foi assassinado em outro local e aí ele só foi jogado, viu? Agora um detalhe, gente, estava despido, ele estava sem roupa, uma situação realmente muito complicada. Esse rapaz, ele sofreu bastante antes de ser executado. Nesse momento você vai acompanhando as imagens lá do bairro de Santo Agostinho. Tudo aconteceu na Travessa 2, no bairro de Santo Agostinho, onde esse rapaz, que até o presente momento não foi identificado, ele foi assassinado, viu? Lamentavelmente, um rapaz tão novo acabou sendo assassinado lá na Travessa 2, bairro de Santo Agostinho, por trás do condomínio Vila Verde 2. É bom que se diga o seguinte, ali na localidade ninguém viu nada. Se você observar, quase não existe casas ali na localidade. Ou seja, criminosos, eles observaram a localidade, perceberam que não tinha casa ali perto e jogaram o corpo desse rapaz ali nesta rua aí, como vocês podem acompanhar nas imagens. A partir de agora, a delegacia especializada em homicídios e sequestros deverá investigar esse crime com características de acerto de contas, até mesmo pelo formato que ele foi assassinado. Tiraram a roupa dele, em seguida atiraram nele e jogaram ele na rua. Criminosos fugiram ali do local sem serem identificados, mas a Polícia Civil, através da DHS, já está investigando esse crime. Se você sabe alguma informação a respeito deste homicídio, você deve entrar em contato com 181 ou então o 190. Você não precisa se identificar, mas precisamente o 181, que é o telefone da Secretaria de Segurança Pública, e de lá vai começar as investigações. Mas só se você souber realmente de alguma informação verdadeira. Não passe trote em uma situação dessa tão séria, gente. Então, portanto, a partir de agora, a Polícia Civil, através da DHS, deverá investigar esse crime. As imagens foram dele, do Ilho Cândido, Gato de Botas. A reportagem foi de Denivaldo Oliveira, para a Rede Onda Digital.